E aí, gente linda, vocês gostaram dessa máscara do Flash? Ficou bem legal e vocês viram que é fácil de fazer. Gente, eu botei fita de cetim, mas vocês podem colocar elástico também, que dá super certo. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, comenta, compartilhe esse vídeo em todas as suas redes sociais. Fiquem com Deus. Beijocas. Tchau, tchau.